E já começando daquele jeito, engatado. Bora lá então, começar os trabalhos. Tem coisa melhor que isso, né? Logo cedo ainda. Dei umas 3 copadas. O peixe ainda não começou a comer na ceva. Coloquei uma raçãozinha furada na boinha-boião pra baixo e bateu o primeirinho. Dica aí que o pessoal que frequenta bastante aqui passou pra gente. O pessoal costuma usar muito a ração da própria ceva furadinha no anzol. Uma ceva bem diferente deles aqui, com um sabor... Sabor não, né? Não come ração, né? Um cheiro bem forte de alho. E primeiro peixe engatado. Mas é sabor alho, tá certo. Exatamente. É, rapaziada, o primeiro peixinho não deu pra mostrar pra vocês. Tirei da água, o Gil passou a passar água pra mim. Era um peixinho bem pequeno. Coloquei ele no EVA, bem na beiradinha da água. Ele bateu e voltou direto pra vida antes de conseguir mostrar pra vocês. E começou a pescaria. Saiu um peixinho de um porte bem pequeno. Bora insistir, bora atrás demais. Pra quem não sabe, aqui no Sol tem muito peixe grande e é atrás deles que a gente veio hoje, hein? Bora lá. Começando por aqui, Fiapo tirou um. Apresepar daquele contorno pra vocês que ele fez. O peixe bateu e voltou pra água logo. E um outro que ele pegou que escapou. Mas só de ter ação já tá valendo, né? Logo cedo anima, né? Aqui, pra quem não sabe, é um pesqueiro que é hard. Justamente por ter muito peixe grande, então são peixes que comem muito menos do que peixinho menor. Então, pelo menos já estamos engatados aqui e bora ver se vai sair o primeiro logo cedo já. Carretilha abastecida com nossa linha Baguá Kalangos Pesca, linha top demais. Bom que a gente tem aí em 3 bitolas diferentes, 0,37, 40 e 45. Então nessas carretilhas de perfil maior, essa aqui de 300, dá pra colocar uma linha um pouco mais grossa, cabe bastante linha, que é melhor pra esse tipo de pescaria, né? Torpedo, boia-pão, é que a gente costuma usar uma linha mais grossa. Então, bora trabalhar esse peixe aqui, pra ver se sai o primeiro direitinho. Perdi o primeiro peixe engatado, mas já tem mais um na ponta da linha. Tomando linha, Baguá já em ação na minha carretilha preferida, Tatulinha 200, conjuntinho com a Power Carbon vinha. Se liga num conjuntinho que fica top demais, muito bonito, e a melhor vara aí para pesqueiro da Lumes, né? Não tem igual. E a tatula que eu tanto gosto também. Então bora ver se a gente vai fazer uma pescaria boa aqui durante o dia. E ó, vamos ver. Os peixes aqui estão muito acostumados a comer a ração da ceva mesmo. No anzol eu montei então um direitinho um pouquinho maior, não tão curtinho. Vou mostrar aí pra vocês já. E com a ração do pesqueiro. A gente pegou a que veio no balde da ceva mesmo, furou ela com o furadorzinho e colocou no anzol. Aí eu mostro aí pra vocês o esqueminha. Mas é um esqueminha que o pessoal costuma pescar bastante aqui, tanto no direitinho quanto no palminho, tem bastante ação. Aí pessoal, lagão top aqui do Sol. Nós estamos bem colados no aerador. Aqui na parte funda do lago, ó, quando a gente entra lá pelo outro lado, onde o pessoal costuma falar que é o raso lá. E o palco da pescaria de hoje é aqui, hein? Bora, Juju. Deus quiser, hoje é dia de Baguá, hein? Que tem muito peixe grande. Tem. Geralmente tem menos ação. É um pesqueiro que é bem hard. Justamente por isso, né? Por ter bastante peixe grande que come menos. Então a ação é um pouco menor. Mas geralmente, quando sai peixe maior também. Então, bora insistir. É atrás deles que a gente vem. Então, bora que o dia tá só começando. Aí, primeiro saindo aqui. Peixe bonito, hein? Peixe brigador demais. Falei pra vocês que tem muito peixe grande aqui. Mas também tem alguns no porte menor. A medinha? A medinha. Não é pequeno, mas também não são as naves que tem aqui. Aí, bora soltar isso aqui e atrás demais. Bora soltar a criança aqui. Sempre bom soltar com o tapetinho, que a beirada aqui é toda de cimento. Então é mais fácil pro peixe deslizar para a água. E foi bonito. Bora, se Deus quiser. Tem muito peixe para sair ainda durante o dia. Ainda estamos vendo em que isca que tá, que vai sair esses peixes aí, tentando diversas iscas. E vamos mostrar agora o esqueminha que saiu esse peixe aqui. Pesqueiro novo é sempre um desafio, né? Quando não tem as manhas. É isso aí. É um pesqueiro que pra gente é próximo aqui de casa, mas que a gente nunca teve muito costume de vir. E, se Deus quiser, primeira de muitos aqui no canal pra vocês. Aí, pegar uma raçãozinha aqui do balde. A gente faz o furinho com a broquinha. Aí, ó. Essa parte mais fácil. E a gente dá um piquezinho. É uma dica aí pra conseguir varar o anzol. A gente põe aqui na lateral, ó. Dá uma lascadinha nela. Dá uma lascadinha, ó. Então ela fica com essa pontinha. Facilita pra gente colocar o anzol e não quebrar a ração. Essas rações que são um pouco mais duras, menos úmidas, é mais fácil, ó. Aí é só pegar... acompanhar com a curvatura do anzol. Aí, ó. Só colocar aqui. Aí ela vara certinho no anzol. Só colocar a ceva no palco e bora atrás de mais. E nesse esquema que eu mostrei pra vocês, mais um peixe engatado. Diretinho, com ração direto da ceva. Deu nem tempo de jogar de novo, quase. Já bateu o segundo aqui. Aí, mais um peixinho. Na ação que a gente teve na ração do pesqueiro. Deu um banho, molhou até minha lente do óculos. Mas aí, tá valendo. Bora insistir, que é o que tá saindo a raçãozinha. Ver se a gente seleciona o maior aí, né? Mas tá valendo de qualquer forma. Mais um peixinho tirado. Ufa! Demoramos pra engatar mais um, mas agora veio, hein? Trocamos aqui a sisteminha. Colocamos aqui no torpedo. Um chicote mais longo. E um pedacinho bem pequenininho de goiabada. Só pra tampar o anzolzinho mesmo. E tivemos ação. Já tava um tempinho que eu tava tentando essa isca. Mas agora tivemos a primeira ação. Aí, saiu o danado que pegou na goiabada, no chicotão. Não brigou no começo, mas depois resolveu tomar a linha pra caramba. E tá aí, ó. Saiu, esse é o resultado. Será que eu vou aparecer nesse vídeo? Tirar o buff aqui, que o sol veio com força agora, hein? Tá maluco. Lugar que o tempo muitas vezes é imprevisível. Pra quem não sabe, o sol, pesqueiro sol, né, no caso agora, ele fica aqui numa região que é muito próxima à serra. Então muitas das vezes, um dia que tá um solzão absurdo em qualquer lugar, aqui tá uma neblina que você não vê do outro lado do lago. E hoje o solzinho tá judiando aqui, hein? Voltei a pescar com palminho, com ração, direto a ração de ceva, igual a de mostrei pra vocês. Tava insistindo na goiabada, na sambiqueira, em outras iscas, mas não tive ação. Primeiro arremesso, quando eu voltei pra raçãozinha, bateu, olha lá. Escorpiãozinha tomando linha. Linha 0,37 Baguá, nossa linha preta, que ficou muito top. E bora ver se esse sai, hein? E embaixo desse sol, um pra cada um. O peixe do fiaco parece ser bom. Mas pegou aqui na minha vara. Tô segurando aqui com ela aberta, que enroscou no meu torpedo. Mas ele tá lá na briga. Ele pegou na caída do palminho que ele jogou. Vamos ver o que vai sair aí. Peixe brigador demais, hein? Tá maluco, tô derretendo aqui, suando. Um sol pra cada um, enroscou na minha... enroscou no meu torpedo. Eu deixei ali a carretilha aberta. E o fiapo segue brigando. Mais uma raçãozinha seca direto do balde, né? Pescando bem pra baixo, pessoal. Minha boinha até o anzol tava mais ou menos aí coisa de 1,5 m pra mais. Bem lá pra baixo. Porque na superfície não tava acertando muita coisa não. Então desci a boinha, ó lá. Um peixinho bonito, ó lá. Ufa, demorou, mas saiu a criança, hein? Que trabalho absurdo, você é louco. Peixe galudinho, brigou demais, você tá doido. Pegou na linha da Ju pra dar trabalho ainda, a linha dela passou no enrosco. Pensa numa trabalheira pra tirar esse peixe, hein? Pelo menos saiu, tá valendo. O importante que deu bom, saiu, ó lá. Foi-se embora. E bora atrás demais, hein? E resolvi montar um palminho aqui, porque é um chicotão bem grande, que o peixe tava difícil de comer no direitinho, por mais que foi os que eu tirei os peixes aí, parou um pouco de comer, de ter ação no direitinho, resolvi montar um palminho para ficar mais longe e tive ação. Então, bora trabalhar aqui. Tomei uma pancada no EVA, rapaziada, montei um EVAzinho ali. Tomou uma refugadona. Mas não ficou. Tome linha. E tome linha. Peixes daqui brigam pra caramba. Você é louco. E o calor tá de matar. E chama no dublê. Eu ainda na luta. Bora, Ju. Aqui no chicotão do palminho, enfiar com o gatão no EVA. Bora lá, hein? É, rapaziada. O meu do dublê foi pra vida, hein? Perdeu só um EVAzinho só. E você não vai tirar o seu, não? Nossa senhora, o peixe tá ganhando de mim aqui, viu? Meu Deus do céu, que briga. Minha mão já tá tudo queimada, tanto que eu tô tentando guiar o chicote aqui, mas o bicho tá forte. Aí, finalmente saiu. Mais um, primeiro que saiu aí no palminho, o sistema que eu montei aí pra testar, ver se fazia diferença. E fez. Aí, é o que a gente sempre tem que fazer, né? Tentar de tudo, não tá pegando nenhuma. Ou aumenta o chicote, encurta o chicote, troca de isca. E assim vai. Bora. Mais um que deu trabalho. Cansou? Você é louco, que briga absurda. Foi pra um lado, foi pro outro. Mas pelo menos saiu, valeu a pena toda a briga com ele, toda a mão esfolada tentando guiar chicote, mas vale a pena aí, ó, que lindo. Olha esse bonitão. Ah, velho! Nossa, só porque eu cheguei pra gravar o peixinho dela no EVA. Não é possível uma coisa dessa. Não pode falar que eu sou zoião, hein? Escapou. Caramba. Só cuspiu, mostrar o EVAzinho, olha lá. Bora que você vai acertar a nave aqui ainda. Bora, tá pose? Bora, tô. Vai dar tempo. Gente, o que tá comendo na ceva é brincadeira. A gente não tá conseguindo acertar nenhum. Mas o que tá comendo é demais, demais. Agora eu consegui engatar um aqui na antena. Vamos ver se vai sair. Mas tá difícil. Que zica, hein? Não acredito. Mais um. O pior que eu já tinha perdido uns dois ainda. Mano, estourou a antena, não foi nem que escapou. É azar, hein? Levou EVA, levou tudo, hein? Não sobrou nada, só o chicote. Bora, né? Tentar mais algum. Será que sai agora? Mais uma tentativa de isca. Essa aqui tá no lagostim. Isca tão falada e tão utilizada nos últimos tempos aí. Bora, né? Aqui foi o lugar que mais pegaram com essa isca, então vamos ver se sai aqui pra gente também. E mais uma vez, dublezinho engatado pra dar trabalho, né, Gil? É isso aí. Tá difícil da gente ter ação agora à tarde. E a hora que tem, bate nas duas. Pra dar trabalho. Bora, bora que o da Gil tá chegando, hein? Aí, rapaziada, a Gil saiu, hein? 23 quilão. Peixe top, cê é louco. Aí. Saiu maior agora, final de tarde. 23 quilão. Olha o lombo desse peixe. É louco, brigou demais, tá maluco. Olha que peixaço. Olha o lombão. Que peixe lindo. Chama, bebê, pra compensar toda a briga. Brigou pra caramba. Isca que tá saindo muito peixe. E é isso. Vamos ver se eu tiro o meu agora do dublê, né? Bora. Bora tirar o do fiapo. Bora devolver a criança. E ver se arranca o meu agora. Parceiro segurou o meu do dublê. Valeu pela força, hein, parceiro? Opa, vamos ver se arranca agora. Aí, pessoal. Mais um peixe bonito demais aqui no sol. Enganador. Brigou demais. Fiapo engatou quase junto comigo, né, amor? É, foi literalmente um dublezinho. E ó, a Gil soltou dela faz uns 10 minutinhos já. Tá maluco. Bora. Que pescarinho, pessoal. Perdemos e os peixes muito fortes aqui, brigando mesmo demais. Assim, medinha top demais de peixe. E a gente sabe que tem muito baguá enfiado dentro desse tanque, viu? Então, bora soltar a criança, que ainda dá tempo, né? Vamos ver se a gente acerta mais alguma coisa. Isso é devagarinho que o bicho cansou, isso é doido. Foi que foi. E o menino não para. Tá maluco. Hoje foi peixe, hein? Aquela muita pescaria ação de cansar o braço com muita ação. Tá maluco. Mas que doideira, ainda mais como a gente comentou, um pesqueiro que a gente não costuma frequentar. Cada lugar tem seus macetes, bitola de linha, tamanho de anzol, chicote. É muita coisa que influencia, parece besteira. Mas acertar uma pescaria de primeira em um lugar que não conhece é difícil, viu? Graças a Deus, pescaria tá sendo show demais. Muita ainda ação, tem meia horinha de pesca, bom, hein? Tem meia horinha agora ainda. Ó a neblina aqui, gente, verdade, é muito perto comentei, né, da serra. O Fiapo falou aí no começo. E daqui a pouquinho, acho que já desce uma neblina aqui, que a gente não consegue nem ver o outro lado do lago. Já começou. Nem parece o peixe que a gente quase derreteu hoje, né? Nossa, tá fez maluco, um sol durante o dia e agora esse tempo feio. Isso que tá bom, fez lá no final da tarde, mas o pessoal comenta bastante que tem dias que 2, 3 horas da tarde já desce essa neblina monstruosa que não enxerga nada. E mais uma vez engatado no palminho, né, amor? Bora, bora trabalhar isso aqui. Foi literalmente na caída. A boia bateu na água, não deu nem tempo de eu dar aquela recolhida pra colocar a boinha em cima da célula que já bateu. Aí, pessoal. Mais um brigador. Um peixinho brigador demais. Tá doido. Que pescaria em quantidade que hoje deu pra cansar, hein? Bora soltar, correr atrás e ver se a gente acerta mais algum ainda, hein? Mais um peixinho pra finalizar? Agora é pra finalizar. 10 minutinhos aí pra acabar o dia. Eu já foi, já foi. Aí, pessoal, como a gente vai finalizar o vídeo de hoje. Mais um dublezinho. Faltando aí 10 minutos pra ir embora. Mais uma encrenca a gente arrumou aqui, hein? E olha a neblina que eu comentei. Que doideira. Aí, pessoal. Meu peixinho do dublê saiu praticamente escuro já. Correr pra soltar que a Gil tá engatada no EVA. E quem sabe o dela seja grande, né? É, pessoal. Que doideira. Infelizmente, dublê não tem o que fazer. Como vem só nós dois, é essa presepada. Ainda que por sorte o parceiro do lado ajudou, passou o passaguá pra mim. A Gil segurou pra filmar, aí pra não afrouxar a linha dela, soltei o celular rapidinho, devolvi o meu pra vida e bora trabalhar o último, Gil? E bora, se Deus quiser, tirar o último aqui pra finalizar que esse doideira, vídeo. Hein? O vídeo com muita ação, primeira vez a gente pescando aqui, fazendo uma gravação. Então, aos poucos a gente vai aprendendo sobre o lugar, né? Falou todo tudo. Mundo sabe. Vamos entendendo aí iscas, sistemas, como o Fiapo falou pra vocês. Mas sempre bom demais conhecer um lugar novo, um lago novo. É sempre uma experiência, um desafio novo. E grande, hein? Então, bora finalizar aqui. Curtiu, Juju? Muito top. Que doideira, hein, pessoal? Só de ter peixe na ponta da linha. Na verdade, só de estar na beira do lago. A gente junto, a gente gravando. Falou tudo. Não tem coisa melhor. Não tem preço que pague. Pessoal, detalhe. Sem sombra de dúvidas, esse lago aqui do Sol é um dos lagos que tem os maiores peixes de São Paulo, falando em quantidade de peixes acima de 30. Tem muito peixe grande e, se Deus quiser, ainda vai aparecer muitos deles pra vocês aqui no canal, hein? Ó, tome linha. E bora, vamos ver se a Gil tira esse último aí pra gente mostrar pra vocês. Vai fazer noturna? Esticadinha? Esticadinha, né? Pra terminar de tirar o peixe, né? O importante é que o peixe saia. Já escureceu aqui. Aqui fica escuro muito mais rápido que o normal. Acho que não deu nem 6 horas ainda, né, amor? Tá perto das 6. Acho que é umas 5 para 6 agora. E já tá bem escurinho. Estamos tendo que até usar luz aqui. O negócio tá osso. Vai tirar esse peixe no EVA aí? Se Deus quiser, ele vai sair. Tá maluco? Que trabalho, hein? Se Deus quiser, deixaram os melhores pro final. Se Deus quiser, né? Aí o Chapo vai levantar pra mim. Bora ver o último do dia. 29,60. Fechado. 29,60. Chama, bebê. Chama. Travou na monça, moleque. Bora. Que nave, cê é louco. Chama no Baguá, bebê. Chama. Tá maluco, que nave. Brigou fora e ainda vai me dar porrada. Olha lá, rapaziada, EVAzinho na boca do bicho. Chama no EVA. Chama. Que peixaço. Parabéns, meu amor. Você merece. Segura, hein? Aí. Falei que o melhor ia deixar pro final, não falei? Chama. Olha que peixaço. 29ão, que peixaço. Chama, Ju. Você merece, meu amor. Joga ele de lado, última passada. Fecha a mãozona. Chama, bebê. Que nave, moleque. Bora devolver pra vida essa nave. Bora soltar essa nave. Aí, ó. Olha o lombo desse peixe. Põe de frente aqui, amor. Ah, maluco. Que pescaria, hein, Ju? Nossa senhora. É atrás disso que a gente vem. Falei que a insistência tem que ficar até o final. E aí, ó. Saiu esse monstro. Peixaço. Travona, peixaço. 29,600. Pra finalizar esse vídeo com sucesso. E mais uma vez, espero que vocês tenham gostado de acompanhar a gente. Mais um vídeo feito com muito carinho. E foi-se embora essa nave. Chama, meu amor. Obrigado, bebê. Você merece. Tamo junto, galera. Te amo. Bora. Finalizamos por aqui, então. E finalizando esse vídeo com sucesso. Até a próxima. Isso é o quê? Isso é Kalangos Pesca na área. Bora!